fiquem ligados na nova temporada do programa Adrenalina. Muita adrenalina em diversos locais do país. Vamos estar aqui, ó, na Chapada Diamantina. Fazendo escalada, caving, rapel e muitos esportes de aventura. Para com o queixo na água. Vamos curtir o velejo aqui na região de Porto Alegre. Olha aqui, ó, vai virar. Cuidado. Pura adrenalina. Adrenalina! Depois da tranquilidade, vem a tempestade. Mal começou a trilha. E o calor já tá forte. O pessoal passa muito perto nessas regatas aí. Não foi fácil, mas foi bacana. Adrenalina! O adrenalina é assim, cheio de desafio. Adrenalina! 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 Tomar um banhinho! Que maravilha, minha boa! Querem aventura e emoção? Então vem pra adrenalina!